Essa alpagartazinha, eu já deixei uma explicação aqui no canal. Lá na explicação, eu falo que ela é uma junção de sandalinha Cecília, na parte do calcanhar, com a alpagarta Isadora, que é a parte da frente. Lá no vídeo explicação, eu deixei, eu fiz uma no tamanho de 10 centímetros. Eu fiz ela usando a receita... Da, é, das medidas de 9. Então, eu acredito que lá naquela explicação, o, com a explicação lá, você consegue fazer é, esse sapatinho no tamanho 9 e 10 centímetros, usando a mesma receita. Tá? E aqui, essa aqui que eu vou mostrar para vocês, eu vou estar tá gravando, mostrando, ela tem tamanho 11 centímetros. Tá? Ó, ela é um tamanho 11 centímetros. Então, teve algumas mudanças. E na quantidade de ponto, tá? Então, por isso que eu vou estar tá aqui gravando para vocês. E a área de 12 centímetros. Eu ainda não fiz a 12 centímetros. Mas acredito que você consiga usar essa mesma, essa mesma receita para estar tá fazendo na sua linha de 12 centímetros, tá? É, então, vamos lá para o material. É aqui, eu vou estar tá usando linha 100% algodão tá? Você pode usar um fio se a Tex for 295 até 300. O tamanho continua o mesmo. Usar dois fios se a Tex for menor, foi 145 ou 151. Aqui eu usei dois fios porque a a, a minha linha ela é 145 a Tex dela, tá? E aí eu vou usar agulha de crochê 1.75, tesoura. Agulha de tapeçaria pra estar tá costurando, fivelinhas, tá? Do Emílio. Ah, na descrição do meu vídeo tem o contato do Emílio ah, pra, pra caso você queira estar tá adquirindo a fivelinha. Esse aqui é o modelo da fivelinha que eu vou usar. Se quiser, plinta e manda pra ele, tá? é Uma palmilhinha de EVA pra estar tá colocando entre as duas solinhas do, da, do sapatinho, tá? É a misturinha essa misturinha água e amaciante serve para modelar o sapatinho eu vou deixar a receita aparecendo aqui em cima é só você clicar que vai direto lá para a receita mas é água e amaciante nada além disso mais né cola de silicone para estar tá colando as minhas etiquetinhas essas etiquetinhas quem faz para mim é a Clix Etiquetas também na descrição do meu vídeo tem o contato da Clix Etiquetas então vamos lá trabalhar Pra gente confeccionar esse lindo sapatinho aqui. Bom, já estou aqui com a solinha pronta no tamanho de 11 centímetros. Já tem o vídeo aqui no canal também, ó. Tamanho 11 centímetros. Eu vou fazer quatro solinhas, porque nós vamos usar duas para cada sapatinho. Então, aqui já tem duas solinhas, tá? E aqui eu já fiz as minhas outras duas solinhas, certo? Então... Vamos começar. Depois de feita a solinha, você pega uns fiozinhos aí que nós vamos fazer a marcação pra tá fazendo a parte da frente. Bom, tô aqui com a solinha, tá? Eu vou localizar aqui o meio, né? O meio aqui, é os cinco pontos altos. O meio aqui, ó, dois cinco pontos altos. Aí, vou localizar aqui o meio, passo no meio do aumento, no meio dos outros aumento e aqui. Então, o meio é entre uma, uma casinha na outra. Então, eu vou contar... Daqui pra cá, 18 casinhas. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, quatorze, quinze, 16, 17, 18. E vou marcar. Tá? Aí, agora, aqui do outro lado, a mesma coisa. Aqui o meio, do outro lado, daqui para cá, 18. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. E marco. Tá? Então, eu já aumentei a quantidade aqui, ó. Da, lá da receita do de 9 centímetros, de 10, eu aumentei aqui mais dois pontos pra cá. E dois pontos para cá, duas casinhas para cá e duas casinhas para cá, então ó, vai aumentar essa parte aqui no comprimento da frente desse sapatinho, certo? Então, depois que eu fiz essa marcação aqui da frente, eu já vou começar a trabalhar essa parte aqui, ó. Tá? Então, aqui ficou maior aqui a, a parte da frente, né? Ficou maior e aqui mais alto também para tá colocando o pezinho. Então, aqui ó, eu vou usar dois fios porque essa texta aqui. É 200. Oh, essa tex é 145. É mais fininha. Então, eu uso dois fios dela. Tá? Então, ó, eu vou pegar aqui, ó. Vou introduzir a minha agulha. De baixo para cima. Ó. De baixo para cima. Vou tirar a marcação. E vou puxar meu fiozinho para cá. Porque aqui eu vou trabalhar em ponto baixo relevo. Ah, Yara, eu não sei fazer é, o ponto baixo relevo. Meninas, eu até esqueci de deixar, tá? No canal tem o vídeo da solinha, tá? Eu vou deixar aparecendo aqui em cima e você clica. Eu não sei se eu já falei ou não. Se eu não falei, é, vou deixar aqui aparecendo para vocês fazerem a solinha de 11 centímetros, tá? O ponto, é, ponto baixo relevo. Aqui no meu canal tem é, um vídeo chamado Pontos básicos. Tá? Então lá esses pontos básicos servem para você fazer tanto sapatinho como outras peças de crochê também. Então vou estar deixando aparecer aqui em cima para vocês assistirem, caso vocês tenham dúvida, tá certo? Então agora aqui eu vou, eu fiz uma a laçadinha, tá? Vou puxar essa laçadinha até mais próximo aqui em cima e na casinha do lado eu vou puxar aqui, ó, essa laçadinha para cima. Puxando para cima eu vou fazer uma Duas correntinhas. Essas duas correntinhas para mim já equivale como se fosse um ponto baixo. E vou fazer ponto baixo relevo até lá do outro lado da marcação, tá? Então, eu vou fazer aqui os meus pontos básicos. Base... os oh, meus pontos baixo relevo. Até lá do outro lado. E volto pra gente continuar. Gente, perdão. Faz muito tempo que eu não gravo. Então, eu acabei perdendo um pouquinho a prática, tá? Ó, cheguei aqui na marcação. Vou tirar o fiozinho, tá? Vou virar com a linha para fora e vou voltar fazendo aqui ponto baixo, tá? Ponto sobre ponto. Até lá no, no final do outro lado lá. Vou fazer o meu aqui. Quando chegar lá, eu volto. Prontinho, ó. Cheguei aqui no último. Fiz um ponto baixo em cima das duas correntinhas. E aqui eu vou fazer o quê? Eu vou arrematar, tá? Eu vou arrematar. Porque eu fiz essa, essa carreira aqui. Foi para dar altura do sapatinho também. E pra ficar com um acabamento bonitinho aqui, tá? Então, eu vou arrematar aqui e já vou voltar pra... É, vou, vou esconder esse fio aqui e já volto pra gente continuar. Pronto, ó. Já escondi ele aqui. Feito isso, eu vou contar agora 18 casinhas aqui pra me achar o meio. Tá mais fácil, né? Então, eu vou contar aqui. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17... 18. Então, agora, depois que eu contei 18, ok que eu achei, tá? Vou contar pra, pra trás, 4: 1, 2, 3, 4, porque aqui na frente nós vamos fazer 8, tá? E eu já me perdi aqui, deixa eu lo, localizar de novo. <laughs> 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18 um dois três quatro e entra aqui na casinha prontinho aí agora eu já fiz aqui a laçadinha vou puxar aqui e aqui eu vou fazer somente uma correntinha e vou fazer aqui ó uma correntinha que vale já ah, como se fosse um ponto baixo um dois três Quatro. Cinco. Seis. Sete. E oito. Pronto. Oito pontos baixos, tá? Essa linha aqui, eu já corto ela para não me atrapalhar. Que eu já tava é, escondendo a linha, né? Do acabamento. Oito. Agora eu vou. Contar, andar duas casinhas para o lado, ó. Oito. Um. Dois. Vira o trabalho com a linha para dentro. Vou pular essa primeira casinha. E vou vir aqui no próximo fazer o ponto baixo. Voltar, né? Um. Dois. Três. Quatro. Opa! Cinco. Seis sete oito e aqui ó é aquela aquela uma correntinha que fizemos tá eu não vou fazer nada em cima dela eu vou pular pular ela e vou vir para a próxima e fazer um ponto baixo e mais um ponto baixo então eu andei mais dois pontos baixos aqui na lateral Viro o trabalho com a linha para dentro pulo a primeira casinha e na... aconteceu o que que me ligaram na hora e parou então, aqui, ó, pulei a primeira casinha, vim na próxima, um ponto baixo, dois pontos baixos, três, quatro, cinco, seis, sete, oito e nove. Aí, vou andar mais dois pontos baixos aqui na lateral, um dois vira o trabalho com alinhar para dentro pula a primeira casinha no próximo um ponto baixo dois três quatro cinco seis sete oito nove dez tá percebendo que tá aumentando de um em um aqui na carreira né então agora aqui vem eu faço ando uma casinha duas casinhas vindo do trabalho com a linha para fora e vem fazendo aqui um ponto baixo dois três Quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze. Então eu vou fazer, meninas, até quando tiver faltando aqui, ó, duas casinhas aqui no final tá? E aqui do outro lado também. Aí eu volto pra gente continuar. Mas você vai fazendo essa, essa ida e volta até aqui, tá? Não vai mudar nada. Vai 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 fazendo até o final. Aí chega lá duas casinhas, pula a primeira, vai até do outro lado, entendeu? Cheguei aqui do outro lado. Tem uma, duas casinhas aqui e do outro lado também uma duas casinhas, tá? E aqui para você ficar não ficar na dúvida, deu 19 pontos baixos, tá? Então agora aqui vamos andar da lateral também, fazendo um ponto baixo e outro ponto baixo. Essa aqui já vai ser a última carreira, tá? Então aí eu viro o trabalho com a linha para dentro. E aqui no caso, eu vou pular uma, duas casinhas. Vou pular os, os dois pontos baixos que eu fiz e já vou aqui no próximo. Então, aqui a última carreira também vai continuar com 19 pontos baixos, tá? Então, aqui eu tô fazendo meus 19 pontos baixos. Aquilo que eu falo para vocês, né? A prática leva a perfeição e eu não tô praticando gravar, então já tô toda perdida na hora de gravar. E Eu peço desculpa para vocês, mas é o meu combinado com vocês. É assim: sempre que eu vir fazer um modelo maior e ainda não tiver no canal, eu vou dar um jeitinho para gravar para vocês. Então hoje estou aqui para honrar essa minha palavra. Então, tô aqui gravando já esse modelinho maior para você que de vez em quando. Eu pego uma encomendazinha, né? Então, aqui, ó, o último ponto baixo, né? Da carreira. E aí, essas duas casinhas aqui, eu não vou fazer ponto baixo. Eu vou vir aqui na última e vou fazer um ponto baixíssimo. Então, essa outra aqui, eu só vou pular ela. E vou vir na última e fazer um ponto baixíssimo. E aí, eu vou cortar a minha linha e vou rematar e esconder os fios. A nossa parte da frente já está pronta. Então, você pode fazer, né? Dos dois pezinhos, porque a frente vai ser a mesma. O que vai diferenciar é o fecho, que vai diferenciar o pé direito e o pé esquerdo. Então, agora aqui, vamos já fazer a parte do calcanhar, tá bom? Então, aqui na parte do calcanhar, a marcação vai ser no mesmo lugar da de 10 e da de 9, tá? Então, aqui tá o aumento, né? Então, você vai contar um, dois pontos altos e vai marcar aqui desse lado. E do outro lado, a mesma coisa. Aqui está o ponto alto, ou o aumento, e vai contar um, dois pontos altos e vai marcar, tá? Então, o calcanhar vai ser aqui. Então, vamos lá começar a fazer a parte do calcanhar. Aqui, a minha ainda é azul, tá? A parte do calcanhar ainda é azulzinha. Então, eu vou pegar aqui a minha linha, vou dar a laça... da laçadinha, não, eu vou fazer em ponto baixo relevo. Então, a laçadinha vem depois. Então, eu vou introduzir aqui onde eu marquei, de baixo para cima, tira a marcação, puxa a linha para baixo. Opa, aqui tem que... eu tenho que puxar as duas pontas, tá? Porque eu tô fazendo com dois fios, né? Que é uma linha fina, essa cor que eu, que eu tenho aqui. Então, eu vou puxar aqui, deixa eu arrumar. Pra tá fazendo a laçadinha agora. Aí arrumei. Então eu vou fazer aqui a laçadinha e vamos trabalhar aqui também em ponto baixo relevo. Então eu vou puxar aqui até lá, ó. Puxei aqui. E aí eu vou vir aqui na próxima casinha e puxo a minha laçadinha para cima e faço uma duas correntinhas que para mim aqui nessa nessa carreira que vale a a um ponto baixo e vou seguir fazendo ponto baixo relevo até do outro lado da marcação lá vou fazer a minha e volto quando eu chegar lá no final ó prontinho cheguei aqui tá vou tirar já minha marcação então aqui eu viro o trabalho com a linha para fora e volto fazendo ponto sobre ponto aqui ó de ponto baixo tá Então, eu vou até lá no final e aí eu vou voltar pra gente continuar. Cheguei aqui no final, vou fazer um ponto baixo dentro daquelas duas correntinhas, tá? E agora aqui, né, é, na parte do calcanhar, nós vamos trabalhar assim. Uma carreira fazendo diminuição e na outra carreira não vai ter diminuição, tá? Então, aqui foi ponto sobre ponto, tem duas carreiras, tá? Já. Então, aqui eu faço uma correntinha... Viro o trabalho com a linha para dentro, pula a primeira casinha, venha no próximo e faço um ponto baixo. Aqui já é uma diminuição e sigo fazendo pontos baixos até lá do outro lado. Quando tiver faltando duas casinhas, é, vamos fazer uma diminuição lá também, tá? Então eu vou fazer a minha aqui e já volto. Cheguei aqui no final, ó, duas casinhas, uma, duas, eu vou fazer a diminuição. Uma laçada, no próximo, outra laçada e a diminuição. Viro o trabalho com a linha para fora e aqui eu não vou trabalhar a diminuição nessa carreira. Então, eu vou voltar aqui fazendo ponto baixo, ponto sobre ponto, ó. Até lá na última casinha. Meu Deus, se eu não tropar aqui, não é eu gravando, né? Cheguei aqui no final. Agora, eu vou fazer a outra carreira, vai ser com diminuição. Então, uma correntinha, viro o trabalho com a linha para dentro, pula a primeira, venho no próximo e faço ponto baixo. E vou até lá do outro lado quando tiver faltando duas casinhas para fazer a diminuição também lá do outro lado, tá? Pronto, cheguei aqui do outro lado, então vou fazer a diminuição, ó. uma laçada e no próximo outra laçadinha. A diminuição. Opa, aqui não vai ter diminuição nessa carreira. Então, eu viro o trabalho com a linha para fora e faço um ponto baixo. E vou até lá no final fazendo ponto baixo. Entendeu? Então, eu vou trabalhar assim: uma carreira com diminuição e outra carreira não diminuição ponto sobre ponto. Então, eu vou até lá do outro lado e volto pra gente continuar. Prontinho, cheguei até aqui no final. Então, nós vamos trabalhar assim até atingir. É, deixa eu contar aqui que eu já me esqueci uma duas três quatro cinco seis sete oito nove dez onze até atingir onze carreiras perdão é deixa eu só contar de novo <laughs> uma duas três quatro cinco seis sete oito nove dez onze Tá até atingir 11 carreiras. Então, aqui o meu eu já fiz uma que tá escondida aqui do, do ponto baixo relevo. Eu já vou contar ela também. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis. Então, quando eu tiver com as onze, eu volto. As minhas onze carreiras, aqui ó: uma que é do ponto baixo relevo. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze. E aqui é a carreira que é de, da diminuição. O certo aqui era eu virar o trabalho e fazer ponto sobre ponto. Porém, aqui eu vou fazer mais uma diminuição. Então, uma correntinha, viro o trabalho com a linha para dentro, pula a primeira, vem na, na, na próxima e, e faço ponto baixos. Ó, até lá na, na última. Até nas últimas duas casinhas eu vou fazer. Uma diminuição também, tá? Aqui já é um, acaba... um... um acabamento, não. Uma forma para deixar o calcanhar um pouquinho mais arredondado, tá? Então, agora aqui faço outra diminuição. Não vou arrematar. Vou virar o trabalho com a linha para fora, e vou fazer mais uma carreira aqui, só que ponto sobre ponto. Porque essa carreira aqui vai ser para dar altura um pouquinho mais no calcanhar, tá? Então, aqui vai totalizar. Com treze carreiras, ó. Tô fazendo aqui ponto sobre ponto. E aí, eu vou arrematar aqui na última, na última casinha. Faço um ponto baixo e arremato e corto aqui. É, e não vou esconder ainda, porque eu vou esconder isso aqui no final, tá? Então, ó, pode ver que já ficou um pouquinho mais arredondada, né? E vou tá contando aqui pra mostrar para vocês que ficou com treze carreiras, ó. Uma no ponto baixo relevo, uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, tá? Então, agora nós vamos fazer aqui a lateral. Eu vou esconder esse fiozinho daqui de baixo para não me atrapalhar. Bom, agora aqui nós vamos passar aqui, ó, uma carreira de ponto baixo nas laterais, aqui em cima e nas laterais, tá? Então, aqui, ó, daqui embaixo até aqui, ó. Você tem que distribuir 11 pontos baixos nessa laçadinha aqui. Não conta nessa laçadinha aqui da primeira, da primeira casinha aqui. Você não vai contar a partir daqui para dar é, até aqui para dar 11, não tá? Aqui é, é como se fosse 12, porque aqui dentro dessa casinha nós vamos fazer dois pontos altos, dois pontos baixos juntos. Então você tem que distribuir daqui até aqui embaixo. 11 pontos baixos e aqui nessa primeira aqui vai totalizar 12, tá? Então eu vou pegar aqui a minha linha, vou dar uma laçadinha, vou dar uma dica aqui pra vocês. Vou dar a laçadinha, ó. Você vai pegar essa laçadinha, vai vir bem aqui no pezinho, bem aqui, ó, no pezinho e vai puxar essa laçadinha aqui. Tá? Puxei essa laçadinha, que, que eu vou fazer? Eu vou fazer uma correntinha só para poder fazer um acabamento legalzinho, tá? Essa correntinha não vai contar como ponto baixo, não. Vai, com... vai contar nada. Então agora eu já vou começar aqui a distribuir meus 11 pontos baixos. Um, dois, vai de olhômetro aí entrando nas casinhas. Três, quatro, vamos ver se eu acerto de primeira. Cinco, seis. 7, 8, 9, 10, 11. E agora aqui, ó, na primeira laçadinha. Opa, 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 Yara. Na primeira laçadinha aqui, ó, do ponto baixo, tá vendo, ó? Vai dar os 12. Não tá querendo entrar aqui. que aconteceu? Aí entrou 12, ó. Um, é doze, né? Então, aqui eu vou fazer dois pontos baixo junto: um ponto baixo e dois. Aqui, gente, eu já acertei de primeira. Tem vez que eu, eu faço, não dá a quantidade, daí eu desmancho e faço de novo, tá? Aqui eu acertei de primeira. Então, aqui eu já fiz um, um aumento de ponto baixo e vou até aqui no final e vou fazer ponto baixo, ó. Tá? Aí, vou fazendo. E aí, aqui eu já vou esconder também depois essa linha, quando eu for descer aqui na lateral, fazendo os pontos baixos, né? Os 11 pontos baixos. Então, aqui, ó, no... cheguei aqui no final, vou fazer um aumento de ponto baixo. Ó. Um, dois dentro da mesma casinha. E eu trompando, como sempre, a minha agulha na... no celular, aqui, na câmera do celular. Agora, aqui na lateral, eu vou descer fazendo 11 pontos baixos, tá? Então, aí você. Vai fazendo o seu aí, ó. Vou fazer aqui o meu, vamos ver se eu vou acertar de primeiro de novo. Um ponto baixo. Dois. Três. Quatro. Opa, veio só um fio, um, um fio. tem que ver os dois. Opa, apertado. Não quer vir os dois, tá vindo só um. Então, aqui. Perdi as contas. Deixa eu contar de novo. Um, dois, três, quatro. Cinco. Seis. Aqui já deu, já. Já não precisa esconder mais, né? Tá me atrapalhando. Assim, um um, dois, três, quatro, cinco, seis, ah, vamos pro sétimo, sete, oito, nove, nove, dez e onze Aí, aqui eu já vou cortar. Puxar. Aí, eu vou usar a minha agulha. Eu uso a 1,75. Vou puxar essa linha aqui para baixo, ó. No mesmo lugar aqui onde a gente finalizou com aquele ponto alto, ponto baixo relevo. E vou arrematar aqui, tá? Vou arrematar e esconder esse fio aqui embaixo. Daí eu passo aqui entre as laçadinhas, tá? Vou mostrar pra vocês aqui. Ó, aí eu já corto. Eita, meu Deus! Minha tesoura tá ruim. Corta, aí eu puxo aqui o fio que eu escondi, né? Corto também e vou puxar esse fio aqui para baixo também e vou esconder ele, tá? Pronto, agora tá tudo escondido os fios, as fios arada. Vamos fazer a parte do fecho. Aqui eu já fiz o pé direito, então agora eu tenho que fazer o pezinho esquerdo, tá? Então a diferença de um para outro é que um você tem que fazer curtinho para colocar a fivelinha e o outro você tem que fazer a quantidade maior para poder prender a fivelinha. Se eu fosse fazer, eu vou fazer primeiro a fivelinha e já vou costurar a minha. Então, se eu fosse fazer o pé direito, eu iria contar aqui para fazer a, a. a da favelinha. Da fivelinha. Mas o meu vai ser aqui. Então, eu vou pegar aqui a cor da linha, porque aqui já é outra cor, né? Tá, tá vendo? Ó? É a cor palha, a cor nude, não sei como que chama essa cor aqui, amendoada, mendo, né? E vou estar tá mostrando pra vocês aonde. É, tá contando para tá fazendo esse lado aqui, tá? Então eu vou fazer a, é, a contagem para fazer a fivelinha. E você, se você tiver fazendo o pé direito, você conta para tá fazendo essa parte grande aqui. Aqui você vai localizar o aumento de pontos baixos, né? Ó, a casinha aqui do aumento, né? Os dois, uma casinha, outra casinha do aumento, e aí você vem na casinha que não é do aumento na lateral introduz a agulha aqui e vamos fazer aqui o é onde vai ficar a minha fivelinha do pé esquerdo ó. uma duas correntinhas que valem um ponto baixo o próximo outro ponto baixo e outro ponto baixo então serão três casinhas de ponto baixo vira o trabalho com a linha para fora e volta fazendo ponto sobre ponto. E aqui você vai fazer exatamente apenas duas carreiras. Então, já fiz uma, duas. E aí eu vou cortar e vou deixar um pedacinho aqui de linha para mim, tá? Colocando a fivelinha, tá? Então, aqui, ó, puxa aqui minha laçadinha. E aí, corta aqui esse fiozinho pra. Quero do acabamento. Vamos pegar a agulha de tapeçaria. Que tá aqui, vou passar minha linha aqui e já volto. Tá, ah, vamos colocar a velinha, né? Eu coloco desse jeito, dessa forma. Se você achar que tem outra forma para costurar, pode ficar à vontade, que agora tem milhões de técnicas, né? Melhor de jeito que ensina. Então, fica do, da melhor critério para você. Aqui, ó, eu vou pôr a fivelinha dessa forma, com o pininho para frente, tá? Porque passando aqui, ó, a correinha, o pininho para frente, ela trava. Quando o bebê mexe o pezinho, a fivelinha trava. Se você tivesse posto ao contrário, toda vez que puxasse esse pino, ia arrebitar, tá? Então, o pino é para frente e vou costurar aqui, tá? Então, eu passo aqui a agulha. Passo na primeira casinha lá do ponto baixo, dou uma laçada. O pino tem que ficar para um lado. Ó. Uma laçada. Deixa eu levar esse pino lá pro cantinho. Passo de novo dentro, entro na, na mesma casinha, mais uma laçadinha. Aí entro aqui de novo, aí já vou para laçadinha, na segunda laçadinha, passo a agulha. E aí, eu já deixo o pino aqui centralizado. Porque ele já vai ficar no meio. Aí, eu passo já aqui pelo outro lado do pino. Ó. Passa aqui pelo outro lado do pino. E entro na casinha do meio ainda. Na segunda casinha. E puxa. Aí, aqui você já vai puxando com calma. Pra você ir arrumando esse pino para ficar no meio, ó. Aí, já ficou no meio. Tá vendo? Olha lá atrás também. Deixa eu arrumar minha agulha aqui. Ó, já tá no meio. Aí, passo aqui a agulha novamente, entro na última laçadinha. Entra aqui na última laçadinha. Aí, dou mais uma. E vou finalizar, é, arrematando e escondendo a linha. Então, ela, ele fica assim, ó. Aí atrás. Dessa forma, tá? Vou esconder o meu aqui e volto. Então já finalizei aqui agora vamos fazer o lado é, a quantidade aqui que fecha né para passar a a fivelinha então aqui eu vou localizar o aumento do mesmo jeitinho que vai ser do outro lá ó, o aumento de ponto baixo as duas casinhas aí no próximo eu não vou introduzir a agulha eu vou contar ele um dois três porque eu tenho que começar daqui para cá tá para não ficar aqui o acabamento feio no avesso então, aqui tá o aumento, as duas casinhas do aumento de ponto baixo. Do próximo, eu vou contar um, dois, três e vou introduzir a minha agulha. E vou pegar minha laçadinha e vou fazer aqui um, dois, que vale um ponto baixo. No próximo, um ponto baixo e no próximo, outro ponto baixo, que também serão três, tá? Viro o trabalho com a linha para fora. E faço ponto baixo, então serão três pontos baixos, ó. Deixa eu já cortar esse fio para não atrapalhar. E aí, eu vou fazer a partezinha do fecho, né? Aqui na parte de do fecho, eu também é, aumentei a quantidade de pontos baixos, tá? E, ah, eu não tenho fivelinha Você pode fazer, colocar botão, colocar velcro, né? Tem, é, tem vários sapatinhos que eu já ensinei como que faz tá é a parte de fivelinhas né então assim é aqui eu não vou estar tá mostrando pra vocês como que faz porque eu já coloquei a fivelinha aqui esqueci de falar antes né então se eu não tivesse colocado a fivelinha aqui aqui seria o lugar que eu iria pregar o botão e aqui eu iria fazer pontos baixos é para ficar bonitinho ou iria fazer é, carreiras de pontos altos né eu vou deixar aqui, eu acho, eu acredito que na. Na frente da Alpagar, Isadora... adora. É, frente, perdão. Na frente, não. Aqui, ó. São da linha Cecília Calcanhar. Eu devo ter mostrado com detalhe como fazer se você for por botão. Então, vamos lá. É, então, eu já fiz uma, duas carreiras, eu vou, vou virar aqui a linha para fora e vou voltar fazendo pontos baixos e vou fazer isso até atingir 40 carreiras vou fazer as minhas 40 carreiras aqui e volto para gente continuar tá ok aí você já pode arrematar quando atingir 40 pode estar tá arrematando porque aí eu vou voltar para a gente estar tá unindo as duas solinhas então vamos unir as solinhas tá então ó, a solinha né tem que ficar o avesso para dentro e o crochê para cima então eu vou fazer com a laçadinha para cima, então o que que eu tenho que fazer? Eu tenho que localizar aqui, ó, eu vou colocar assim para ficar mais fácil e vou contar aqui é, um depois do aumento, ó, tá? Coloca assim um embaixo da outra. Tem gente que cola, tem gente que cola já palminha. Vou mostrar a gente que eu faço até hoje, tá? Então eu vou localizar aqui o aumento, tá? E vou contar um, dois, três, quatro, cinco pontos altos. E vou introduzir a agulha, ó, de cima para baixo aqui, tá? E vou puxar a linha da mesma cor aqui, ó. Vou puxar a linha aqui para dentro. E vou fazer uma laçadinha aqui, ó. Tá? Eu só puxei só na nessa linha, nessa linha de baixo ainda. Aí vou fazer aqui a laçadinha. E aí agora, ó, vou puxar a linha até lá, deixar lá quietinha. Vou pegar aqui a de cima, vou localizar aqui o aumento, ó. O aumento. E vou contar um, dois, três, quatro, cinco. E vou puxar aqui a, a laçadinha para cima, tá? Oh, meu Deus, vou ter que fazer tudo de novo, peraí. <laughs> Pronto, agora eu tive que arrumar tudo de novo, né? Que ali enroscou, puxou, virou um away. Então, agora nós vamos unir aqui essa. Esses, essas solinhas, né? Então, o que que é? Vou fazer ponto baixíssimo, né? Pega a laçadinha de, de cima, pega as duas de baixo, de cima e de baixo. E vou passando aqui e vou fazendo essa, esse ponto baixíssimo aqui. Até chegar mais ou menos aqui desse lado aqui, ó. Pra me enfiar a, a palminha aqui dentro. Ó, cheguei até aqui onde eu falei, né? Aí eu puxei aqui um pouco a linha, a linha né? E vou colocar aqui essa palmilhinha aqui dentro, que é só para dar um, uma estabilidade maior, melhor no sapatinho, né? Deixar ele mais firmezinho aqui nessa parte. E aí agora eu vou passar aqui o ponto, o ponto baixíssimo até chegar aqui do outro lado e mostro como que eu venho para arrematar. Só cheguei aqui no final, tá? E eu já vou. É, fazer o arremate, então aqui foi onde começou. Eu entro de novo no mesmo lugar, né? Ainda vou no próximo, novamente faço. Novamente, mais uma corrente, mais uma ponto baixíssimo. Aí eu corto e puxo tudo para cima. E aí eu uso a agulha 1,75 para me puxar esse fio todo aqui dentro para só linha. Tá, ó. Entro lá no mesmo lugarzinho onde, eu, onde Finalizou ele. E puxa ele todinho aqui pra dentro, ó. Puxei um. Eu vou puxar o outro, cadê? Aqui, ó. <coughs> puxar o outro aqui pra dentro. E aí você puxa os seus aqui pra dentro, né? Eles saíram aqui pra fora? Saíram, mas eu puxo ele todinho lá pra dentro. Então eu vim aqui, aí venho puxando eles aqui, ó. Vou puxando eles todinho aqui pra dentro. Meu Deus, como que fala, né? Se você para de praticar, você perde habilidade. Antes eu fazia isso aqui tão rápido. Mas como já faz tempinho que eu não ando é, fazendo sapatinho. Aí agora, ó, Já tá todo assim, tá todo tronchinho, né? Eu uso a misturinha pra fazer o quê? Pra moldar ele, pra ele ficar mais bonitinho pra foto. Mais apresentado pra cliente, né? Então eu vou umedecer o meu sapatinho aqui. Umedecer não é encharcar, né? Pra moldar ele. E vou mostrar para vocês. Não tem segredo para moldar. Então, aqui, ó, já umedeci o meu meu sapatinho aqui. Primeiro lugar que eu arrumo as solinhas, né? Deixo elas bem arrumadinhas aqui na palmilhinha. tá? Aí eu venho aqui, eu gosto de, de apertar ele aqui na mesa, né? Apertar aqui, ó. Juntar aqui, arrumar bem arrumadinho. Ai, tá balançando tudo aqui. Olha que tomou uma mesa improvisada. Aí, eu dou uma leve puxadinha aqui na, na partezinha do. Calcanharzinho, né? Para os pontos se alinharem, ficarem bem certinho. Arrumo aqui, depois eu vou. Não é, fala passar aqui. Dou uma puxadinha de leves aqui. Se caso, ficar um pouquinho torto, né? E aí arrumo aqui a parte da frente, tá? Vou moldar o meu aqui e já volto. Meninas, ó. Esse aqui tá molhadinho porque eu acabei de, de moldar. E esse aqui já tá sequinho, né? Então, esse que tá molhadinho, eu vou esperar ele secar pra me poder colar a etiquetinha. Aqui, aqui ficou feio e bebitada a pontinha que não gostei. Então, tô arrumando tô enquanto há é tempo. Então, aqui, Aí. Aí eu vou deixar ele secar pra me poder colar a etiqueta. Porque senão é perigoso soltar depois que, que seca ele da, de tá úmido, ele solta. Mas aqui, ó aqui tá, esse aqui tá seco. Então eu passo a cola de silicone, né? A cola de silicone, cola, cola líquida, passo e vou colar ele aqui, ó, minha etiquetinha aqui. Tá bom, meninas? Olha, meninas, esse modelinho, ele é muito lindinho, né? Eu espero que vocês façam. E se vocês fizerem aí, meninas, vocês podem estar tá postando no meu grupo do Facebook, né? Ou vocês podem estar tá postando no Instagram, e esse aqui é o Instagram do canal, ó. Canal. .iarinha nascimento. Pode estar usando a minha hashtag iarinha Nascimento, Tá? Que eu sempre tô de olho lá. Mas estou afastada, mas de vez em quando eu dou uma passadinha por lá. Tá? Espero que vocês tenham gostado, tá, meninas? Ó, um tamanho já grandinho para você tá fazendo e apresentando para suas clientes. Quiser adaptar e colocar na solinha emborrachado, pode usar a criatividade de vocês. Beijo, beijos, até o próximo vídeo. Tchau, tchau!